Como usar o software IQ para Windows para remapear teclas no teclado Corsair e salvar isso como perfil de hardware. Você vai acessar corsair.com/downloads, vai fazer o download desse aplicativo chamado IQ e vai instalar. Vou usar essa versão aqui, 3.30.89. Quando você abrir o IQ, ele vai aparecer provavelmente dessa maneira. Se tiver alguma diferença, pode ser por causa de versão ou do seu modelo de teclado. Mas basicamente ele vai mostrar aqui o seu teclado, você vai dar um clique nele. Aí você vai clicar aqui no mais para criar um novo perfil. Você vai dar dois cliques aqui, vai dar um nome para ele, por exemplo, remapeamento. E agora você vai clicar aqui em ações de hardware. E agora nós vamos configurar os nossos remapeamentos aqui. O primeiro vai ser o mais simples deles, que é trocar uma tecla por outra. Tem alguns usuários de Vim que gostam de fazer o Caps Lock funcionar como ESC. Então vamos fazer isso aqui. Vamos clicar no mais. Vamos trocar aqui onde está Mac. Nós vamos trocar para toque de tecla. Clica nessa caixinha, digita ESC. E agora clica no Caps Lock e pronto. Você pode clicar duas vezes aqui e dar um nome mais significativo para isso. Por exemplo, ESC. Agora vamos fazer o mapeamento inverso. Você pode clicar aqui no copiar ação. Vamos renomear esse ESC para Caps Lock. Vamos clicar aqui, vamos digitar Caps Lock e vamos clicar no ESC para fazer o ESC se comportar com o Caps Lock. Beleza. Vamos fazer agora um remapeamento mais complexo. Usando macros, vamos clicar no mais. Aqui no macro, nós vamos fazer com que uma tecla pressionada gere uma simulação do pressionamento de Ctrl Shift M, que esse é o atalho usado pelo Microsoft Teams para pôr o microfone no mudo e tirar do mudo. Vamos clicar aqui no gravar macro, mas antes disso nós vamos tirar esse demora aqui, que fica mais fácil. Vamos clicar no gravar macro. Agora você vai pressionar Ctrl Shift, vai soltar o Shift, vai soltar o Ctrl. E agora a gente vai parar a macro, a gravação. Agora nós vamos clicar aqui no primeiro Shift. Vamos clicar aqui no inserir novo evento. Vamos mudar esse tipo de evento para evento de teclado. Vamos manter aqui como toque de tecla. Vamos clicar aqui e vamos digitar M. Agora adicionar evento sim. Então, aqui a gente já configurou para fazer Ctrl Shift, M, solta Shift, solta Ctrl. Mas a gente precisa colocar uma demora entre uma tecla e outra para que o sistema operacional tenha tempo de fazer a leitura correta das teclas. Vamos clicar aqui, adicionar, inserir novo evento. Mantém essas opções aqui, e aqui no retardo constante a gente vai colocar 20 milissegundos. Adicionar evento, sim. Beleza. Agora nós vamos copiar essa pausa, usando essa opção aqui, para depois do pressionamento do M, usando esse colar aqui. Beleza. Agora sim a nossa macro está pronta. Vamos renomeá-la para CSM, por exemplo. E agora vamos atribuir para alguma tecla. Eu gosto de atribuir a tecla do mudo que tem aqui, que é uma tecla de mídia, que serve para desativar o som do computador. Como eu não uso muito essa funcionalidade, eu prefiro colocar esse atalho aqui. Agora vamos fazer uma bem parecida para habilitar e desabilitar a câmera no Microsoft Teams, que é o Ctrl Shift O. Para isso, nós vamos duplicar essa ação que já existe. Vamos renomeá-la para CSO. E nós vamos trocar aqui onde está M, clicando duas vezes. Clicando aqui, nós vamos trocar para O. Clicando sim. Beleza, agora vamos clicar na tecla que a gente quer atribuir. Vou colocar aqui na tecla de parar a mídia, que eu não uso porque eu uso somente essa daqui, o Play Pause. Aí você vê onde fica melhor para você no seu teclado fazer os seus remapeamentos. Agora, nós vamos criar atalhos que a princípio não vão ter nenhuma funcionalidade, para a gente configurar depois o que eles vão fazer. Vamos clicar aqui no mais e nós vamos criar a seguinte macro. Lembrando de deixar o demora desabilitado aqui. Ctrl, Alt, Shift, solta Alt, solta Ctrl. Para a gravação, entre os shifts aqui, nós vamos acrescentar um evento novo do tipo teclado. E nós vamos clicar aqui e digitar F1. Adicionar evento sim. Agora nós vamos adicionar os atrasos, um depois do shift e um depois do entre a tecla F1. Pode ser Ctrl C, Ctrl V também.
ou pode ser clicando aqui, ou pode ser inserindo o evento novamente. Beleza, com isso a gente tem então uma macro que faz Ctrl Shift, espera um pouquinho, F1, solta, espera um pouquinho e solta as outras teclas. Então a gente vai fazer Ctrl Shift F1 pressionando uma tecla só. E futuramente a gente vai configurar essa combinação para fazer alguma coisa útil para a gente. Isso vai ter nos próximos vídeos. Vamos renomear então, Ctrl Shift F1, por exemplo. Eu gosto de colocar essa macro nessa teclinha aqui, que é a tecla de configurar brilho no teclado, que eu não uso. Você veja aí onde fica melhor para você. E vamos fazer a mesma coisa com outras teclas. Então, Ctrl Shift F2, clica duas vezes aqui, troca F1 para F2, clica no Sim. Vamos atribuir para essa tecla de travar a tecla Windows. Eu não uso, então acho interessante remapear. E vou fazer mais alguns remapeamentos aqui. Eu vou pausar o vídeo e já volto com eles feitos de uma vez. Já criei as minhas novas ações aqui, F3, F4 e F5, seguindo a mesma linha dos anteriores. Coloquei nas teclas Scroll Lock, Pause e Numlock. Por quê? Scroll Lock e Pause basicamente não servem para nada, então eu gosto de atribuir uma macro para elas. E o meu Numlock eu deixo sempre ativo, então eu não uso a tecla. Então eu gosto de configurar o meu Numlock para abrir a calculadora. Beleza, então já fizemos os remapeamentos. Vamos clicar agora aqui em perfis internos. Se você quiser antes, dar uma olhada aqui em iluminação de hardware e performance, tem mais algumas configurações. Em particular, eu recomendo que você olhe aqui no performance a cor indicadora do perfil. Aqui, ó, cor de indicador do perfil. Porque é essa cor que vai aparecer no seu teclado, no ícone, na tecla do perfil, de mudar perfil, que é a primeira, que é essa daqui. É lá que vai aparecer a cor indicando. Se você está usando esse perfil que nós configuramos. Então, sei lá, se você quiser pôr uma cor. Opa, não era aqui não. Era aqui, ó. Você pode clicar aqui e alterar essa cor para, sei lá, um azul. E aí a gente, quando salvar isso, vai saber que quando a tecla estiver azul, é porque a gente está naquele perfil. Vamos clicar aqui agora no perfis internos. E vamos substituir um desses três perfis internos por esse que a gente acabou de criar. Por exemplo, o primeiro, clicando nele, clicando em substituir. Confirmando, beleza. Vai dar alguns segundos, ele vai terminar de salvar em hardware, isso daí que a gente acabou de criar. E com isso, a gente vai conseguir usar essa configuração de teclado em qualquer computador. Mas tem um pequeno porém. Do mesmo jeito que a configuração de perfil de software não funciona sem o IQ, infelizmente a configuração de hardware não funciona bem com o IQ aberto. Então nós vamos precisar fechá-lo. Mas para fechá-lo, não basta a gente clicar no xizinho normal dele. A gente vai ter que vir aqui nos ícones do sistema, encontrar onde ele está aqui, clicar com o botão direito, clicar no sair. Agora sim ele foi fechado de verdade. O que que a gente vai fazer agora? A gente vai acessar um site chamado keycode.info para a gente testar se a gente está com os mapeamentos feitos corretamente. Verifique. Isso é importante, ó. Verifique aqui no seu teclado, nesse primeiro botão aqui, que é o de trocar perfil, se ele está com a cor que você colocou. E se não estiver, você aperta esse botão, ele vai trocar de perfil, e você vê até chegar na cor correta. Senão você vai estar testando o perfil errado. O meu aqui já está certinho. Então eu vou aqui no keycode.info, e vou pressionar uma tecla para vocês verem como ele funciona. Vou pressionar a barra de espaço, por exemplo. Ele detecta e mostra para a gente. Vou pressionar o Ctrl direito. Ele mostra. Então, agora, se eu pressionar o Caps Lock, olha só, ele mostra ESC. Se eu pressionar o ESC, ele mostra o Caps Lock. Então, a gente conseguiu remapear essas duas teclas. Se eu apertar a tecla de brilho, olha o que ele faz. Está mostrando F1 depois de ter mostrado algumas outras teclas, que foi o Ctrl Alt Shift. A tecla do lado, que é a tecla de travar o teclado, também está remapeada. Scroll Lock também. Pause também. Numlock também. Legal. Então, nos próximos vídeos a gente vai mostrar como pegar essas macros, Ctrl Shift F1, etc., e transformar em alguma funcionalidade real no nosso sistema operacional ou em alguma aplicação, como VS Code, por exemplo. Então, é isso. Se você tem dúvidas, se você gostou, se você tiver algum comentário, mande um comentário, mande perguntas, mande sugestões. Eu já fiz assim, eu já fiz inúmeras tentativas de remapeamento de tecla. Para conseguir esse efeito que eu descrevi com o Ctrl Shift F1 em diante.
E eu tentei vários remapeamentos, nenhum deles foi muito compatível. A maioria deles deu alguns tipos de problema, ou no Windows ou no Linux. E essa forma que eu encontrei, eu gostei bastante, ela funcionou bem, apesar de ser um pouco chatinho de configurar. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixe o seu joinha. E obrigado por ver e até o próximo.